Olá, eu sou Marcos Borges, professor da Faculdade de Tecnologia, e venho aqui apresentar o trabalho, o premiado trabalho da Roberta Mayumi Matsunaga, que é o chama-se Desenvolvimento de um Jogo Educativo para Crianças com Hemofilia. Roberta, me fala um pouco do projeto e como surgiu a ideia de desenvolver um jogo educativo para crianças com hemofilia. Eu estava cursando disciplinas como aluna especial aqui na Unicamp e quando chegou a hora de entrar como regular, fui conversar com o professor Marcos e ele falou que tinha um projeto junto com o pessoal do Hemocentro aqui também da Unicamp para desenvolver um jogo educativo para crianças com hemofilia, para incentivá-las a terem comportamentos corretos em relação à doença. Tomar o fator de coagulação, que é uma coisa muito importante para elas. E tudo começou assim, a gente foi falando, falando, e é importante ressaltar também que foi o pessoal do Hemocentro que conversou com o professor Marcos e pediu: professor, queremos um joguinho para crianças com hemofilia, e procurou o pessoal da Faculdade de Tecnologia, e aí foi onde deu início ao projeto. Ok. Como foi a participação das crianças no desenvolvimento do jogo? Elas participaram ativamente? Sim, elas participaram, as crianças participaram em três momentos importantes, teve três marcos, que a gente chamou de dinâmicas, né? A primeira dinâmica, que chamava Brain Draw, onde as crianças tinham que desenhar algo que tivesse em mente sobre um jogo para elas, com crianças com hemofilia. Então, nós demos folhas de papel para todas e pedimos para ela desenhar. Como você imagina que é o personagem do jogo? O cenário do jogo, o fator de coagulação, que é o que elas têm que tomar continuamente, o inibidor. E elas foram desenhando, o que vinha na cabeça. Nós demos todo o material e nessa dinâmica elas participaram ativamente. Foram em torno de 10 crianças que participaram. A segunda, essa dinâmica foi feita bem no início do jogo. Foi para a gente imaginar mesmo como que seria a dinâmica do jogo e os desenhos, a interface. A segunda dinâmica foi quando a gente tinha a segunda fase do jogo pronta. E nessa dinâmica a gente levou a segunda fase, chamava Avaliação Heurística Participativa. E as crianças jogaram, né, e disseram, a gente foi anotando o que que elas falavam em relação ao jogo, quais que eram as observações, o que estava legal e o que não estava em relação ao jogo. E com isso, a gente teve material para saber o que que precisava mudar no jogo e o que podia continuar igual. A terceira e última dinâmica, ela foi um pouco diferente. Ela foi com o jogo quase pronto, envolveu crianças com hemofilia e crianças sem hemofilia. E essas crianças sem hemofilia, elas faziam o papel daquele parente, o irmão, o amigo. Até mesmo os pais, os primos que não sabem o que é hemofilia e querem aprender um pouco mais sobre a doença. Qual que era o papel do jogo para esses participantes da vida da pessoa com hemofilia? O que que eles iriam aprender com o jogo quando jogassem, né? Então, essa foi a última dinâmica, teve esse público diferente e foi bem legal. E essas três dinâmicas, elas ajudaram bastante a entender o que que as crianças com hemofilia sentem, o que que elas querem, e depois, posteriormente, com o jogo pronto, o que que elas aprenderam com o jogo. Qual que foi a relevância do jogo para elas no tratamento? Ok. Qual o roteiro do jogo? Fala um pouco mais sobre o personagem e os desafios que ele enfrenta. O personagem, ele é bem brasileiro, o nome dele é João Ventura. E no começo do jogo ele é apresentado, né? Tem o pai, a mãe, o irmão e a irmãzinha, que é uma bebezinha. O irmão e a irmãzinha não têm hemofilia. Até porque colocamos três irmãos para mostrar que a mãe e o pai não têm todo o tempo para se dedicar ao João Ventura, que ele, apesar de ter hemofilia, ter uma condição de saúde especial. Ele tem que saber as necessidades, as adequações que a saúde leva ele. Então, no começo do jogo, ele mostra que a rotina dele é de uma criança normal. O João Ventura acorda, escova os dentes, toma café da manhã, vai à escola.
Aí na escola que a gente começa a introduzir um pouco o conceito da hemofilia. A professora passa um pouco de informação sobre a hemofilia e quando ele vai para o intervalo, para o recreio da aula, o João Ventura tem que fazer uma escolha de que esporte que ele pode praticar. Por exemplo, João Ventura pode jogar bolinha de gude, pode jogar futebol. Isso no, na primeira semana, né? No primeiro dia da semana, que é a segunda-feira. Aí no segundo dia da semana já é dada a opção para o João Ventura se ele quer ou não tomar o fator de coagulação. E o decorrer do jogo, se ele, as atividades que ele pode praticar depois, depende dessa escolha que ele teve. Se ele tomou o fator de coagulação, se ele optou por fazer a escolha certa, que é tomar o fator de coagulação, ele pode ter o dia de uma criança normal. Ele vai poder jogar bola, brincar de pega-pega. Mas se ele não tomou, ele só vai poder praticar atividades leves, brincar de bolinha de gude, jogar quebra-cabeça. E assim, isso ao longo do jogo é demonstrado, porque se o João escolheu não tomar fator de coagulação e jogar futebol, pode acontecer alguma atividade de impacto e isso prejudicar o João, porque ele tem hemofilia, e o decorrer do jogo, que vai acontecer? O João vai machucar o joelho, aí como ele não tomou o fator de coagulação, ele não estará protegido, então ele vai ter que ir ao hemocentro, fazer o fator de emergência, né, a profilaxia secundária. E aí tudo isso é mostrado no jogo, quais que são os benefícios, né, de tomar o fator de coagulação, porque ele vai poder praticar qualquer esporte. E quais que são os malefícios, né, que ele, se ele escolher não tomar, que ele vai ficar com as atividades físicas muito restritas. Em termos acadêmicos, quais foram os resultados em relação a publicações e congressos? O projeto ele teve uma relevância muito grande em relação a publicações, né? Nós publicamos em congressos internacionais e nacionais, em revistas nacionais e revistas internacionais. O projeto ele foi apresentado em congressos em Portugal, Dubai e na França também. Inclusive em Portugal eu tive o prazer de apresentar o projeto lá no congresso. Teve um congresso internacional também aqui no Brasil, que foi em Niterói. E também foi apresentado em Campinas. Em relação à revista, como um projeto multidisciplinar, a gente conseguiu publicar tanto em revistas da área de computação quanto da área de saúde, que eram mais específicas para hemofilia. Qual resultado eu considero mais relevante em relação ao mestrado? Em relação ao mestrado, o resultado que eu considero mais relevante é que nós participamos do concurso de dissertações e teses do Congresso Brasileiro de Informática e Educação, que foi sediado aqui na Unicamp. Então, aqui no concurso, tinha um concurso, aqui no concurso a gente foi julgado em relação ao Brasil inteiro, qual que foi a relevância da nossa dissertação. E nós ficamos em terceiro lugar no projeto. O nosso projeto ficou em terceiro lugar, a dissertação ficou em terceiro lugar, e foi bem legal, teve premiação. E eu considero que esse foi em termos acadêmicos, foi o resultado mais relevante. Obrigado, Roberta. Acho que um ponto importante para se ressaltar é que o software está sendo usado hoje no Hemocentro com as crianças, né? Não foi só uma pesquisa, mas está sendo usado na prática com as crianças até hoje. Tá? E agradecer aqui ao Hemocentro pela oportunidade de ter nos oferecido essa chance de ajudar as crianças, né? A Faculdade de Tecnologia, a professora Regina Moraes, que é a coordenadora do trabalho, né? E ao Núcleo de Informática Aplicada à Educação, que apoiou o projeto. E até o próximo Pesquisa em Pauta.